Assassinado, mas pela gangue dos carequinhas, batido por um grupo de rapazes carecas, conhecidos, chamados aqui em Curitiba, a por skinheads. Esse rapaz, desse grupo skinheads, que são rapazes carecas, metidos a serem violentos, acabaram matando este artista aqui na capital do estado durante o final de semana. Artista de teatro Carlos Adilson de Siqueira, 23 anos, foi assassinado com um tiro na nuca na madrugada de ontem do Largo da Ordem, aqui na capital do estado. Após o incidente, um grupo de 5 skinheads, 3 dos quais estavam armados. Carlos trabalhou. Eu quero que esses carecas se fodam. O amigo morreu, cara.